Aonde, velho? Level 14, é meu level. Impressive work getting past our defenses. Now turn around and see if you have the same luck going the other way. Dizer que você está aqui pela Elfa Sahela. That's so. Well, she's busy at the moment. And as it turns out, so are you. Tá bom, né, amigão? A primeira coisa que eu fazer é puxar aquele mago ali. Quero maguinho por razões óbvias. Só provocar esse cara aqui. Dá um passinho pra cá. E depois. Cara, o cara acertando um lioco mesmo e foda-se. Onde, amigão? Tudo isso pra isso. Só vai dar pra acertar três, então pega esses três aqui. É, pode ser. Esse cara aqui eu vou petrificar ele. Vamos soltar, deixa eu ver. Mindseer.
e mais flame em você. Aqui, manos rápidos. Sempre esqueci a armadura física que bloqueia nesse. Ele vai morrer mais de frente de qualquer jeito. Mata a processão que ele está caído aqui no momento. Machuca, hein? Aí é foda. Muita armadura. Dá pra teleportar ele, porque ele tá fortificado. Incitar medo também não vai rolar. Então vai no projetinho. Decompondo, dá pra fazer muita coisa nesse turno. Ou vai, desculpa aí, né? Caralho, 600 numa flechada. Porra, falou que gasta só um, velho. Não tem problema não. Bater esse daqui. E só que eles tudo igual. Ah.
Aí é foda, né? Fugir, amiguinho. Silenciado. Vamos jogar também esse daqui. O cachorrinho vai nesse cara aqui. Tem dano perfurante com você, vai ter que ser mágico. Very ass. Contrato de assassinato. Acordo de neutralização, vítimas escolhidas dos deuses. O mestre concorda com seu pedido, lobo. Se a sua palavra for firme, como disse, então você não tem nada a temer do anel sombrio. Sua tarefa é simples: eliminar os escolhidos dos deuses, incluindo a cria de Lúcia, em casa do Ninha Ginshi. Então vamos ditar seus métodos e vamos revelar nossos motivos. A exterminação é sua única preocupação. O anel sombrio não tolera falhas. O pagamento será realizado imediatamente após a prova do cumprimento. Agora todo acampamento me odeia. Boa tarde, senhora. Queridinha da mamãe, que nome. Essa invasão é complicada. Dela. Em 3, velho. Ah, porra, velho. Que é isso? Beleza. Essa aqui é um pouquinho forte, tá? Bom, ok.
Eu, como um bom berserker, eu não preciso de arma. Que isso? Tá medo não? Ah, eu tô atrofiado, o que que tem a ver, mano? Tô silenciado. Sinistro. Para longe de mim. Se ativar essa magia aqui, então eu posso fazer o seguinte: eu posso pegar a essência de um cadáver. Agora, qual cadáver? Pode ser aliado. Peguei um cadáver. Deixa você molhada. Sobrou ponto pra fazer três ações, velho. Que isso? E aí, tio, boa noite. Consagrado de novo ali, né, velho? Thank you.
Tá doido, velho. Só tem os brabos aqui. Como que ela anda tudo isso e consegue fazer ação ainda, velho? Não dá pra entender. Meu Deus, velho. Tô sem arma. Beleza, acertou ela, mano. Lá em cima, velho. Armadura física, hein? Então não adianta soltar isso daqui. Essa magia está aqui, acho que ela está bugando minha barra. Agora tentar temporizar. A melhor guarda que existe nessa terra.
pegar outro vai dar briga mesmo. Agora é só a luz, hein, truco. Vou pegar mais dois caras. Segura aí, Lose, deixa eu ver o que eu posso fazer pra você. Eu tenho nem tempo de eu salvar o bagulho. Esses três que entraram? Aparentemente sim. Só tem menos armadura mágica essa daqui, velho. A Argentina aqui, quer dizer, a gelatina. Pô, a galera tem pouquíssima armadura física, velho. Vou ter que ir lá fazer uma visitinha pra ela. E a Sebile pra finalizar. Show aqui. Deixa eu sacar esse arqueiro. E vou ter que me aproximar mais. E aí, Felipe, boa noite. Ah, tem um anão lá atrás também, eu nem vi esse cara. Academia Magia, jogo. Para de bloquear minha barra. Vai acertar ela aqui? I'm ready. O cachorro fica abençoado do nada. Eu não vi nem pra onde você jogou o outro carinha. Nossa, muito longe.
para a sorte. Eu tenho pulinho. Quanto dano dessa aqui? 114? Ah, todos vocês têm armadura física ainda, então... muito boa pra mim, eu acho. Puta, não vai acertar outro cara com a da pilastra, velho. Meu Deus, cara. Sério mesmo? Só não tira dormindo. Totozinho. Acho que o mod do Pirata Berserk é o mesmo criador. Tem não. Dá pra ver aqui quando você põe o mouse em cima das skills. Normalmente. Olha, Efaístos é o cara que fez esse aqui. E o do pirata é a Relaine. Diferente.
Pegar esse aqui pra recuperar. Ah, não, pera. Não vai ser daqui mesmo. Pô, finalmente me soltou. Até que eu lembrei de jogar rápido com essas galera toda aqui. Véio. É muito skill pra lembrar. Véio. Companheiro envenenador, toxinas ao mundo todo. Uma escrita densa sobre cobre cada página. Todas dedicadas a poções, tônicos e corantes com um propósito singular: matar. Rachador. Ei, pica-pau, você viu os rachadores que fazem... Segundo sol, capacete. Cachimbo de Drunanina. Malditos fãs de narguilha. Estão atentos nos jogos agora. Reflete 50% de dano de qualquer tipo como... Fala como. Mas reflete. Pô, olha o capacete do pai, filho. Curou do Hungrim agora, tá? Respeita. Ah, já achei o cara sem querer. Que conversa. Era pra ter uma conversa com a Sebille, não? Porque a missão da Sebille é encontrar esse cara aqui. Ah, encontrar o lobo solitário. Eu cheguei e o cara tá me atacando já, mano. Não sei se era esse o plano, mas vamos indo, né? Thank you.
Jacaré só fazendo bloqueio ali, filho. De atacar mesmo. Atrás, só pra ele matar o bicho desse turno. E aí eu vou dar aterrorizar nele. Caraca, eu errei uma magia, velho. Nem é foda. Achar um pixel aqui. FPist. Do nada um fantasma de uma criança aqui, mano. Porra, é essa? Vamos usar Mind Flay no Roast. Bom, esse turno ele tá petrificado, então eu não vou soltar nada nele pra ferrar ele. Só vou passar o turno. Vou
aqui a entrada aqui. Os bobos não passar. Solado pelo meu cachorro. Apenas. Acertado, velho. Muita armadura esse aqui. Baixa a cabeça aí, Sahila. Pra chegar atrás dele com a do banquinho, velho. Super Saiyajin aqui, olha isso aqui. Os bichos lá fora foi mais difícil. Sahira, já falo com você, tá? Contrato de sequestro. Você pode encontrar a garota no Forte da Felicidade. Seja rápido. Vou dizer que certos essencialistas estão sendo transformados em escravos sem essência. E uma herdeira seria uma candidata tentadora. Mate-a de forma limpa, mas não antes de extrair cada pedaço de informação útil dela. Quanto mais herdeiros você destruir, mais pesado seu bolso ficará. Você pode receber seus pagamentos de mim na ilha sem nome. Pegue um dos seus outros alvos para me mostrar o caminho. Esse cara aqui? É o que a gente já viu dos escolhidos dos deuses. Ele está morto. Isso não me
Oh, you did it! You saved me from the bad man! Thank you, thank you, thank you! Tem um pouco bizarro. If I could give you the biggest hug in the world, I'd give you the even bigger one! I love you! Tem um pouco bizarro. You made the bad man go away. You did it. He can't hurt me now. The child smiles a ghostly gap-toothed grin and waves goodbye. Opa, machadinha, hein? A pedido da Ordem Divina, certos essencialistas conhecidos como Escolhido dos Deuses devem ser identificados mediante o acordo de ambas as partes nos termos deste contrato. Esses Escolhidos dos Deuses serão localizados pelo contratante e eliminados de forma oportuna, tranquila e discreta. Devido à natureza deste contrato, novos nomes podem ser fornecidos regularmente. O montante reclamável por cabeça está fixado em 10 mil moedas de ouro, a serem pagas imediatamente após o recebimento da prova da conclusão da tarefa. The Divine Order. What the devil? The contract seems to predate Alexander's ascension, too. Tá, deixa eu ver esse machadinho que eu peguei aí. Machado ímpio. Tem com ponto, 2 de força. Não me parece muito bom. The spirit's chest heaves in short, hard bursts. His face is pinched into a tight sneer, fists balled up at its sides. It falls to its knees and grabs its matted hair in two fists, then rips. The spectral mats break away and reappear. Observá-lo, ele não pode machucar ninguém nem a si mesmo. You! I'll destroy you. I'll drink your blood. Deixa ela com sua fúria. He scratches at his scarred face with spectral nails, digging deep grooves that instantly vanish. No. No, no. Se vira aí, malandro. I know you come for me again. I know you do. I know I only have to wait. Desamarrá-la rapidamente. Vocês têm que sair daqui antes que os lobos solitários apareçam. Do we return now? To the others? My people wait for me nearby. Dizer que sim, você encontrou o povo dela e prometeu que ia trazer de volta. Yes, yes, thank you. I see you so clearly. I see the goodness in you. Let's go. Calma aí, senhora. The surface of the mirror ripples with a sickly haze. As you gaze into its surface, the haze forms shapes, and the shapes jerk into a figure. You see the outline of a skull, perhaps once an elf, though the flesh is all but rotted from his bones. What remains is the flat, dull color of Sick. Behind him march ornately clad Black Ring. The picture flickers, fades, then returns in full relief. Beneath the din of the marching soldiers, or perhaps alongside it, a voice snags in your mind, like a fishhook in an open eye. It makes a demand. Tell it if you killed another Godwoken. Dizer que não, os escolhidos deuses não são salvos. The image strains and flickers again. Each time it comes into focus, a dull ache squeezes your head like a vice, tighter, tighter, unbearably tight. The image flickers and fades to a hazy sheen once more, and the pressure vanishes. There's no denying what you saw. The Black Ring itself is hunting you, or at least paying others to do so. It's impossible to tell who might be working for them. You eye your companions. Deixa-os vir, eu sei perfeitamente quem são os meus verdadeiros aliados. Only thing to do is keep your friends close. So close, you'll be able to whip out a short blade in time, if they look at you funny. Life's full of surprises. That's what makes it fun and horrifying. Money makes blind. I wonder how many of you can still see the light of day.